Olá, pessoal. Olha o que aconteceu com a lareira. Pois é, minha gente, tivemos que remover a lareira. Embora teve muita gente que falou, mantenha a lareira. E teve uma outra pessoa que falou, não, tira a lareira. Então, tiramos, removemos sim a lareira. Mas temos um motivo. Qual seria o motivo? Imagina aí, gente. E olha, deu um trabalho, vocês vão ver aí, do começo ao fim da remoção dessa lareira, deu um trabalho. Essa parte de cima, vocês vão ver que ele está removendo. Primeiro ele está dividindo ali a, a lareira da parede para depois começar a bater. Essa aí foi difícil, mas nem tanto, porque ele foi com o martelete mais à frente e a de tijolo deu para amenizar a situação. Ele conseguiu quebrar mais rápido. Mas no todo você vai ver a dificuldade. Deu um trabalhinho demais até. Mas, então, e por que vocês resolveram remover essa lareira? Por quê? Já vamos falar. E aí? Eu vou quebrar aquela lateral da lista também para ver se ela desce. A mesma parte. E por que vocês removeram a lareira? Então, tá vendo esse espaço aí, esse buraco aí embaixo? Fizemos um projeto onde inclui uma escada que dá acesso à loja de baixo, que iremos transformar em um estúdio para alugar ou então um escritório. Vocês estão vendo essa rachadura na parede? Então, depois que a gente removeu, eu percebi e eu fiquei com receio dessa rachadura ser por conta da gente ter tirado da lareira. Mas aí depois eu fui vendo os vídeos novamente e vi que não. Na verdade já tinha essa rachadura. Diz aí, gente, o que nós podemos fazer para amenizar essa rachadura? Apareceu os tijolos. Foi aí que ficamos felizes em saber que era de tijolos. E olha, continua a quebradeira. Se você não é inscrito, inscreva-se no canal e deixe seu like.
terminou de quebrar a parede da lareira. Agora está só tirando aqueles tijolos ali. Só nesse momento aí que percebemos que estamos sem proteção, porque está caindo esse pó e essas cinzas pretas junto com o mofo. Ele pegou uma máscara que já tínhamos, colocou a máscara depois. Não sei se vocês perceberam, mas acreditamos que isso aí não seria uma lareira, embora fizesse função de lareira também, mas isso aí é um fogão de lenha. Pois é, gente, nós acreditamos que seja um fogão de lenha, porque vocês viram que tem essa fumaça preta, tá tudo preteado aí em cima. Pois é isso aí. Então embaixo tinha um fogão de lenha, e no frio também era usado como lareira, porque esquentava todo o ambiente. Mas olha só a fumaça. Vocês vão ver depois que as paredes da casa estão todas pretas. Parece até em outro vídeo, meu esposo até falou assim, eu acho que esse aqui ardeu, pegou fogo. Mas acredito que seja fumaça. Então não tinha, eu não sei se eles não abriram alguma saída para a fumaça, mas a casa em si estava toda preta nas paredes, vocês podem perceber. E isso agora, com anos a casa fechada, ficou cheia de mofo e estamos aí terminando de quebrar. Poderia fazer uma lareira com ela, se ela não tivesse exatamente onde iríamos colocar a nossa escada lá para baixo, mas decidimos eliminá-la. E depois, posteriormente, vamos comprar uma salamandra, porque assim a gente pode colocar lá na sala e ver outro ambiente melhor para colocar. Vamos também conversar com vocês sobre esse assunto, e também deixem nos comentários, deixe a opinião de vocês, como vocês acham, o que vocês acham dessa ideia, se realmente era um fogão de lenha, o que vocês acham, e se fizemos bem ou não tiramos essa lareira diante dessa situação. O que vocês acham, gente? Coloquem nos comentários o que vocês acham. E deixa seu like também. E continua, que não acabou. Continua até o final, porque essa parte aí é a parte mais difícil. Na medida que ele vai quebrando, vocês vão ver que tem 2 barras de ferro de um lado para o outro, que segurava essa lareira, né? Esses tijolos. Mas é muito resistente essa parte aí. É tanto que ele subiu. Vocês viram? Ele subiu nessa paredinha, enquanto ia quebrando aqueles tijolos lá em cima. E a paredinha nem se moveu. Então, realmente, era bem resistente. E agora ele está tentando tirar os ferros do outro lado da parede. Essa ferragem aqui vai. Eles fizeram a ferragem aqui para poder segurar, entendeu? Uma coluninha. Doido! Doido!
tudo aí, todo o seu estresse. Vai, desconta aí. Desconta. Desconta todo o seu estresse aí. Vai. Você consegue. Só quebra ali, pá, sai. Só mais um pouquinho. Me diz aí, como é que esquenta no frio? Hã? Como é que esquenta no frio aí? Pedreiro tentando quebrar uma parede. Pedreiro, eu aprendi. Profissional. Essa aqui é a segunda fase. Tentando tirar esses ferros da parede. Tá bem difícil, porque a gente fica com medo de forçar muito por causa da parede, né? E a gente não sabe a profundidade onde estão os ferros. Por isso ele tem que furar aos pouquinhos. E vai dando like aí, gente. Vai dando like, comentando o que vocês estão achando aí. Opa, o outro saiu. Saindo. Uhul! Mais um, mais um, mais um. Aqui tá teimoso. Mexidinha. Aí. Uhul! Conseguimos! Aí. É isso aí. Parabéns. Ah, meu. Conseguimos tirar. É. Nossa, Resolvemos. um a menos. Aí, pronto. Uhá!